Os acadêmicos de medicina da Universidade Federal aqui do Mato Grosso do Sul, do campus de Três Lagoas, conseguiram nota máxima no Exame Nacional do Desempenho de Estudantes, o ENAD. Essa nota é inédita para o curso e rendeu muita comemoração para os alunos. O resultado do ENAD, divulgado nesta semana, surpreendeu os acadêmicos de medicina da UFMS aqui de Três Lagoas. Todos comemoram. A avaliação, que mediu o desempenho dos universitários brasileiros, aplicada pelo MEC, revelou que o curso está entre os melhores do país e a primeira turma de medicina conseguiu tirar nota máxima na avaliação. Nós estamos aqui, né, no prédio da medicina, né, no campus de Três Lagoas. Então, essa primeira turma, quando ela chega aqui, nem esse prédio existia. E essa turma, ela foi enfrentando as adversidades, enfim. E hoje, ontem, a gente foi surpreendido com essa nota 5. E não é só a nota 5. É estar entre os 28 cursos de medicina do país que tiraram 5. Dos 232 que fizeram a prova. Então, assim, é um feito que a cidade de Três Lagoas tem que se alegrar junto conosco, porque é uma construção coletiva isso. A prova do ENAD é aplicada a cada 3 anos. E o índice que monitora os cursos de graduação vai de 0 a 5 pontos. A primeira turma de medicina da UFMS de Três Lagoas contou com 60 estudantes. Mesmo em meio à pandemia, eles colaram grau no início de 2020. A Renata é uma delas e já atua como médica na unidade de pronto atendimento. Foi uma surpresa para nós receber essa notícia maravilhosa, né, que é a nota 5 no ENAD. Imagina só a nossa expectativa em relação a isso, né? Primeira turma, a gente chegou nessa cidade aqui, um desafio muito grande, professores, né, ainda poucos professores na grade, eu mesma e muitos outros colegas tivemos a oportunidade, né, de transferir para outras localidades durante o curso, porém a gente apostou ficar aqui, seguir esse desafio e hoje a gente tem essa recompensa. Dos 139 cursos em universidades públicas e privadas avaliados pelo ENAD 2019 em Mato Grosso do Sul, apenas 6 conseguiram a nota máxima. A conquista dos professores e alunos de medicina entra para a história de Três Lagoas, já que é a primeira turma do curso avaliada e que ainda tirou nota 5. O curso de medicina do campus de Três Lagoas tem atualmente 360 estudantes, mas para a primeira turma não foi nada fácil. Os acadêmicos tiveram dificuldades com salas, laboratórios e aulas práticas. Foi necessário parceria com o Hospital Auxiliadora para que os acadêmicos pudessem desenvolver os projetos sem comprometer a qualidade do ensino, como destaca o diretor do campus. Um curso, quando se inicia, ele precisa adquirir a confiança da comunidade, principalmente um curso da área de saúde, como é o curso de medicina. Nós tivemos dificuldade com as áreas de estágio para esses alunos, porque o hospital regional não foi disponibilizado ainda para o curso. Então, nesse período, nossos alunos precisaram passar por Paranaíba, no hospital psiquiátrico de lá, eles precisaram passar pelo Hospital Nossa Senhora Auxiliadora, pelos postos de saúde, né, todo o sistema de saúde do município, e também tiveram que fazer algumas aulas práticas no hospital da Universidade Federal lá em Campo Grande. Então, para nós, é uma realização muito grande, porque a gente trabalha com a expectativa de sempre tirar 5 em todos os cursos. Mas há algumas adversidades no meio do caminho que nos impedem de chegar até lá. De acordo com o ENAD, os cursos mais bem avaliados da UFMS são Farmácia, Engenharia Civil e Nutrição do campus de Campo Grande. Uma universidade privada de Dourados ganhou destaque com os cursos de Fisioterapia e Tecnologia em Estética e Cosmética. Bem na lista, o campus de Três Lagoas com o curso de Medicina. Para se ter uma ideia, a graduação em Medicina em Campo Grande tirou nota 3 no ENAD 2019. Para manter a qualidade, o bloco de medicina da UFMS em Três Lagoas foi construído e conta com diversas salas para o estudo e até mesmo laboratórios especializados com diversos equipamentos. Os alunos, eles passam por diferentes laboratórios durante sua formação. Aqui é um deles, né, que é o Laboratório de Genética e Biologia Molecular, no qual eles têm aulas práticas desde o primeiro semestre, né, então eles passam do primeiro, segundo, terceiro até o sexto semestre.
vivenciando na prática o que acontece no mundo afora, né? Das metodologias de genética, de biologia molecular atuais, né? Para que isso faça com que eles vivenciem de uma forma mais na prática mesmo, né? Quando a primeira turma entrou, esse bloco não existia ainda, né? Mas nós tivemos aulas com a turma em outros espaços físicos, outros laboratórios. Mas não é só o curso de medicina da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul que está comemorando em Três Lagoas. A turma de enfermagem também ganha destaque e tirou nota 4 na avaliação do ENAD 2019. A coordenadora do curso ressalta que a nota serve como incentivo. E nós tínhamos algumas dificuldades em relação ao número do corpo docente, e isso acabou impactando de maneira não tão positiva na questão das notas nos últimos, né, nas últimas avaliações. E aí, tanto os investimentos que nós tivemos no número do corpo docente, no aumento no número do corpo docente, técnico, e a melhoria de infraestrutura que nós temos na instituição ao longo dos anos, contribuiu para que a gente conseguisse aí atingir um conceito que para nós é extremamente importante.